interessante a parceria com a Aldo, até porque eles são um dos maiores distribuidores de eletrônicos e informática, e com esse evento, com essa participação, mostra o interesse que eles têm com a destinação correta de todos esses resíduos que poderiam parar nos aterros, lixões. Isso é muito importante para nós também.